Amiguinhos, tudo bem? Hoje você vai aprender a importância de comer legumes e verduras na sua vida. É para crianças, faz muito forte, igual o Hulk. Hoje eu comi, ó. Roda a vinheta! Esses legumes maravilhosos. Tem kiwi, não, é pepino. Tem alface, tem cenoura, tem batata, tem tomate, tem beterraba, tem carne, tem arroz, feijão, tudo que eu adoro. Amiguinho, é muito importante nós comer legumes e frutos. É, faz a gente ficar muito forte, igual o Hulk. Gente, eu falei frutos, mas é legumes. E verduras. Olha o que eu tenho aqui hoje. Eu tenho o alface, tenho pepino, tenho cenoura, tenho batata, tenho beterraba, tenho carne, tenho arroz, tudo que eu gosto. E essas coisas faz ficar forte. E você precisa comer também. Aí você vai ficar bem forte, hein? Isso me deixa forte pro jiu-jitsu, pro karatê, pra tudo, até para fazer aula na minha escolinha, pro basquete, pra natação, pra tudo. Olha, eu vou comer o pepino. Deixou. Não pode falar de boca cheia, desculpa. Pepino é muito bom e me deixou forte. Pepino é cheio de minerais e ajuda a hidratar o corpo. É muito bom. Agora eu vou comer a cenoura. Que delicinha, amigo. Gente, a cenoura tem vitamina C e D. Ajuda muito no crescimento. A vovó do meu pai, ela falava que era bom para a visão e para os olhos. Porque acho que ela é muito bem e ela faz bem para os olhos. Para você ver muito melhor as coisas. Amiguinho, agora eu vou comer seu alface. Que delícia! Pronto! Eu já tô me sentindo mais forte. Olha isso! Eu sou um Jedi! Amiguinhos, eu vou comer batata. Batata é muito boa. Batata, ela é muito boa. A batata frita não é boa, porque acho que ela é muito frita. Então, não comem muita batata frita. Só a batata doce, a batata normal, todas a batata de chá, todas as batatas, menos a batata frita. Mas a batata frita é gostosa também. Agora eu vou comer esse tomate. Tá muito gostoso esse tomate, hein? Tomate é muito bom e ele faz muito bem. Você tem que comer ele. Ele faz muito bem para sua saúde, que ele não faz você perder a sua força. Ele te dá muita força e você não fica mole como você fazer o jiu-jitsu. Você já viu, né? Naquele dia o vídeo, né, do jiu-jitsu, né? Vocês viram? Precisei de muita força. Gente, agora eu vou comer a beterraba. Beterraba tem vitamina A.
Ah, vou limpar minha boquinha, esqueci. Agora eu vou comer a minha carninha. Tá muito boa. É importante mascar bem. Tem que mascar várias vezes. Agora é o arroz com feijão. Gente, olha como ficou meu prato. Verduras e legumes. Eles fazem bem para sua saúde. E eles fazem bem para sua saúde. E eles têm vitamina C. O importante, não pode desperdiçar comida, amiguinho. Tem muita gente sem ter de comer. Que você gastar comida, você pode ser dessas pessoas, hein? A gente tem que comer tudo. O mais importante, agradecer o Papai do Céu pela comida. Tchau, gente. Um abraço. E come verdura aí, hein? Porque acho que é importante. Não esquece de se inscrever no meu canal, hein? E dá o like, tá bom?